Olha aquela com o banco, com a filha. Ainda cura pra ir igual a mama. Mama! Olha com o banco, com a filha. Mama, uma, dois. Cara, que é um coelho? Acompanha de comer. Mama, uma, dois. Sinamba ku nkoko. Kati okola kyekyo. Nze mbadde njagaliza amazaaliwa ga Mukama Yesu Kristo amalungi.